memória? Tenho. Quais? Tá muito calor. Tá muito calor, e o que mais? Quero deixar de ser pobre pra ter pelo menos uma picape pra fazer uma mudança e um ar-condicionado também. Tá. Mas, graças a Deus, a gente tem um irmão com um coração muito bom, que é o Aleph. Ele emprestou o carro pra gente. Então aí, as bugigangas, pra nossa casinha, onde só nós dois. É alugada, mas enfim. Em breve a gente vai estar com a nossa. Com a nossa família também, com nossos filhos. É vai ser bem massa. É verdade. Já eu tá também tô muito feliz, agora. Hein? Tô muito feliz. Muito massa. Meu Deus do céu. Bom? É bom? Ah. Bom, né?